Diz que a gente sempre está buscando motivo, né? O meu motivo é o trabalho, motivo para ficar viva. Sabe o que eu tenho inveja mesmo? É de cientista. Nossa, se eu não fosse artista, dali deve sair cada coisa, assim, de descobrir as coisas, né? Não é? A ciência, eu acho fascinante a ciência, assim. Não tem um fim. Então a ciência não tem fim, ela é a pesquisa o tempo todo. Engraçado, né, gostar dessa coisa que não tem fim. Talvez esse azul que eu uso não é cor, né? Eu corri atrás da cor e talvez eu entenda que esse azul não é cor. Esse azul da flor, ele é flor. Esse azul vai embora, né? Ele não se permite ser fixado pelo tempo. Eu acredito num devir artista, né? Que seja mais generoso. Nesse sentido de generosidade, não é, eu acho que não é o que eu tenho ainda. Eu acho que eu vou demorar um tempo para construir. Mas eu acho importante, eu gosto de falar sobre os processos artísticos e gosto de falar a minha opinião sobre as coisas, porque tudo isso é a gente entender, se entender como sujeito do tempo, né? Isso aqui são relíquias. Relíquias que eu falo porque tudo feito à mão. Então essas forminhas, eu sou mineira, né? E o mineiro é muito artesão. Tu tem um forrinho. Hoje tô perdendo um pouco, mas ainda temos muita coisa. Cada artista tem um processo. O meu processo é o seguinte, eu primeiro faço, depois eu penso. Não fico amarrado num pensamento. Não, eu... Depois, gente, o que é isso que eu fiz? Às vezes eu encontro a resposta, nem sempre. E o espectador sempre vai me trazendo as respostas. Alguns curadores. Isso mesmo, tem. Tem isso. Eu sempre gosto muito de uma frase do Tunga, que ele fala que a obra de arte guarda mistérios. Então, você vai descobrindo aos poucos. O que me incomoda hoje é que ou você faz isso ou você faz aquilo, né? Ou você figura ou você abstrai. É tudo muito binário. O meu trabalho foi ganhando um corpo mais nesse sentido abstrato por um desejo de me permitir entrar no exercício da composição que não fosse o tempo todo mediado por um discurso que eu já vivo cotidianamente. Mas isso não faz de mim, né, uma pessoa alienada, uma pessoa que não está atenta com as complexidades que é a experiência de ser negro no Brasil e tudo mais, né? Quando eu decidi ir para um caminho mais da abstração, eu vi muitas críticas muito duras, assim, de pessoas que falavam, não, agora você não fala mais de você, agora não tem mais sua história, eu não te vejo mais no seu trabalho, né? Eu acho que nesse sentido a gente tem um caminho próximo, né, Sônia? Eu acho que ela também tenta fazer isso. Eu acho que ela tenta dizer das coisas de forma diferente. Tem algumas frases que ela fala que eu escuto e eu guardo muito. Tem uma frase que ela fala que é: ninguém vai fazer nada diferente. Não existe mais nada diferente. Já inventaram no mundo, tudo tinha que inventar. Mas eu vou tentar não ser igual.
Esses eram os que estavam lá quando você foi. Você tinha gostado da forma com a linha, com o contorno, né? Uhum. Aí eu separei pra trazer. Esse aqui tá lindo, né? Tinha uma forma linda que ela trouxe. E eu comecei só na beiradinha a fazer alguma interferência, sim, bem tímida, porque eu tenho essa dificuldade de invadir espaço, sabe? E a Juliana me trouxe a forma pronta. E a forma já estava perfeita. E eu tô até, sim, fiquei triste de ter interferido tanto, né? Botar um vermelho aqui, ó. Joga o vermelho aí, Ju. Eu acho muito doido, porque pra mim, eu sempre me preocupo, assim, se não vai ter sujidade na parte branca do papel, né? Eu fico toda... É, e a Sônia é o contrário. Não, tem que sujar, tem que ser quente. Então, assim, foi um desafio pra mim. Porque eu falei, gente, pronto, agora ela vai enfiar a tesoura, vou ter que respirar fundo, ela vai se debuchar os negócios, tá tudo bem. É isso mesmo, ela encontra o desafio. Acho que eu também preciso sair desse lugar muito, né? Meu resquício de gravura, né? Que é aquela coisa... Aí foi muito doido, assim, que eu falei, tá bom, vamos lá. Vai mergulhar o papel, vai sujar, vai tirar. E foi muito legal, porque também foi um processo também de libertar a matéria, né? Pra mim foi um processo tipo, tá tudo bem, vai rasgar. E a Sônia tem essa coisa, vai rasgar, se rasgou, costura. Vai manchar, se manchou, pinta por cima. Vai, então tudo tem um jeito. Então pra mim isso é muito legal, é um processo de aprendizagem muito legal. Tava querendo, sabe o quê? Vamos ver depois de secar, assim, dar uma amassada nele. Uhum. Brincar. Trabalho... Trabalho é chato. Porque fica tudo, assim, muito rígido, perde essa capacidade do brincar, sabe? Do lúdico, né? Então, acho que a gente tem que brincar a vida inteira. Semana passada ela soltou uma frase. É, nada que é, pode ser. Não dava pra entender o que ela queria, né? Que é, mas não é. Aí eu falei, gente, nada que já é, pode ser. Aí eu fui me ligando, assim, no processo com ela, que ela gosta de tudo que não existe. Eu falei, nossa, Sônia, pra você tudo não existe. O pincel que você quer não existe. A tinta que você quer não existe. O tecido que você quer, assim, tudo que não existe. Fica difícil, né? Então tem que criar tudo. Ela, não, tem que criar tudo. Isso aqui eu posso mexer? Pode. Porque essa forma é que você encontrou. Não, isso aqui eu tô experimentando, entendendo essa base aí. E o arame dando movimento. O encontro com essa geração é maravilhoso, porque é uma geração de muita resistência e muita coragem. Sabe? A minha já era aquela coisa mais subserviente, entendeu? Agora, eles vêm com muita atitude e com muito conhecimento. Então, acho que eles estão armando de conhecimento. Com certeza, isso é um trabalho de mais de 500 anos. Então, até para mim, que sou de uma geração muito longe da dela,
Mas se eu demorei a estar, mas se eu estou nesse lugar hoje, muita gente trabalhou. Para minha cabeça, tem umas condições para o trabalho. Ele não pode ser simétrico. A simetria é muito fácil. Eu gosto de desafio. Eu gosto da coisa que desafia, eu não gosto da coisa fácil. Na minha vida nada foi fácil, então é para ser assim, então vão ser assim. Nada é fácil. Isso aqui tá difícil, então vamos embora. Agora a parte mais prazerosa é quando a forma já tá pronta, tudo pronto. Você só vai só lapidar. Então aí é muito bom. Não tem mais briga. O trabalho tá pronto. Quando eu vejo beleza e a beleza me traz alegria.